Olá, boa tarde para você. Força Tarefa fiscaliza itens da ceia de Natal em supermercados. Quer preparar a ceia com produtos regionais? O Feirão da Cepro é uma excelente opção para comprar alimentos direto do produtor. E ainda na edição de hoje, Emoan está com estoque de sangue baixo e convoca doadores para ajudar. E veja também, salim de coleira é tema de exposição que alerta para a extinção da espécie. Repórter Amazonas começa agora. Para reforçar as ações de segurança no período das festividades de fim de ano, a Secretaria de Estado de Segurança Pública do Amazonas leva para as ruas da capital uma operação para inibir crimes e garantir tranquilidade da população. A operação, chamada Pescador, é que está na 13ª edição, vai contar com a instalação de barreiras policiais nas principais avenidas e demais vias de fluxo grande, ao abordagens de pessoas, ônibus e demais veículos. As ações são integradas entre Polícia Militar, Polícia Civil, Departamento Estadual de Trânsito e servidores da Secretaria de Segurança do Amazonas, que farão abordagens preventivas e repressivas. Uma força-tarefa da Secretaria Municipal de Saúde está percorrendo a cidade para fiscalizar produtos em supermercados. A operação faz o controle dos procedimentos sanitários que os estabelecimentos devem obedecer para garantir a qualidade e não oferecer riscos à saúde do consumidor. Durante esta semana, a Operação Boas Festas acontece nos supermercados das zonas leste e centro-sul de Manaus. A fiscalização antecede as festas de fim de ano, para garantir que os estabelecimentos cumpram normas de higiene na manipulação de produtos. Os produtos que estão colocados na refrigeração, se eles estão em condições, se eles não estão fora da temperatura, procura estar verificando essas coisas, data de validade, e é isso, para evitar o risco. Os fiscais também fazem um trabalho educativo, distribuindo cartilhas de orientação para os consumidores ficarem atentos caso encontrem irregularidades. Isso é bem importante, né, para a gente, né? Tem em todos, tem que era para sempre ter em todos, né? Pra gente, é que a gente se sente mais segura, né? A multa por descumprimento dos procedimentos sanitários pode chegar a R$ 36 mil. Neste supermercado do bairro Jorge Teixeira, Zona Leste, não foram encontradas infrações. Ações de fiscalização são ótimas, porque muitas vezes a gente fala com o cliente e a gente tem uma pressão de mercado, de fornecedor, e toda vez que tem fiscalização, a gente visualiza que o que a gente está fazendo tem sentido e acata. Eu acho que para a gente é ótimo. A Operação Boas Festas segue até o fim de dezembro. A ação iniciou ontem e já passamos por alguns supermercados e não encontramos muitas irregularidades, né? Dos três supermercados, apenas um, que nós tivemos que fazer uma apreensão na parte de laticínios, né, que estavam com problema com a coloração. O consumidor que encontrar irregularidades em supermercados, como produtos vencidos, estragados ou em más condições de consumo, pode denunciar pelo Disque Denúncia da Censa, o 0800 092 0123. Que tal preparar uma ceia de Natal diferente, utilizando produtos regionais? Pirarucu seco, banana pacovã, castanhas, pupunha, açaí são algumas das opções para os consumidores de Manaus economizarem, além de apoiar a produção agropecuária local. Neste período de fim de ano, uma das alternativas para economizar é substituir os produtos natalinos de supermercados e empórios por produtos regionais comercializados direto com o produtor. Esta gerente de restaurante incorpora pratos típicos da região na ceia de Natal, não só para economizar, mas para agradar o paladar de toda a família. O bacalhau hoje é um preço bem alto, né? Bem salgado. E o pirarucu, ou o tambaqui, ou o peixe regional, no caso, né? Ele é bem acessível, está um preço bom, principalmente aqui nessa feira, que eu compro um preço muito melhor.
Que tal substituir aquele bacalhau do porto tradicional das ceias de Réveillon pelo bacalhau de pirarucu? Ou as nozes pela castanha do Brasil? Sabe aquela farofa da ceia de Natal? Por que não substituir as passas pela banana da terra? O que não faltam são dicas de como deixar a ceia mais econômica sem perder o sabor. O peru está muito caro, né? Aí a gente tem que adaptar. E aí adaptar para as coisas regionais. Mais de 500 médios produtores e agricultores familiares atuam no espaço cedido pela Secretaria de Estado da Produção Rural e organizados em uma associação. Os itens são cultivados na capital e na região metropolitana de Manaus. De acordo com o presidente da associação, nessa época do ano, o movimento aumenta em quase 40%. A feira melhora cada vez mais, apesar que, graças a Deus, todas as semanas, hoje nós temos 500 famílias de produtores rurais de 16 municípios em torno de Manaus, que trabalham semanalmente dentro do feirão da CEPRO, entendeu? E quando chega Natal, vai melhorar muito mais ainda. A feira funciona na antiga Expo Agro, na Avenida Torquato Tapajós, ao lado do Hospital Delfim Abdel Aziz, na Zona Norte de Manaus, a partir de quarta-feira, às 7 da manhã. Emoan convoca doadores para regularizar a situação do estoque de sangue. E ainda nessa edição, exposição sobre o salinho de coleira, alerta para a extinção da espécie. É num instante só. Por conta das festas de fim de ano, a Fundação Emoan alerta para o estoque baixo de bolsas de sangue. Estão sendo convocados todos que queiram contribuir nesta época, que exige mais dos estoques. O estoque de sangue dos tipos O, positivo e negativo, está baixo, mas o Emoan convoca todos a doar. Esta técnica de enfermagem conta que faz a doação quando alguém próximo precisa, mas sabe que o ato de amor é válido para todos. Eu acho assim, antes de tudo, de qualquer coisa, uma doação é um ato de amor, né? Porque muitas vezes você doa para pessoas que você conhece, mas muitas vezes você doa e não sabe quem vai receber, né? Então, isso, antes de qualquer coisa, é um ato de amor. Nessa época de fim de ano, a quantidade de doadores cai por conta do recesso de muitos trabalhadores. Este agente de montagem garantiu o ato solidário antes de ir de férias para o Nordeste. Era para vir sábado e eu vim hoje. Aí eu vou viajar, né? Eu vim logo doar, onde eu viajar. Para doar, a pessoa precisa ter entre 18 e 69 anos, estar bem de saúde e não ter ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas antes da doação. É preciso também apresentar um documento oficial de identidade com foto. É um momento oportuno, é um momento em que nós precisamos muito mesmo que as pessoas se solidarizem, se candidatem à doação de sangue, mesmo que nunca teve experiência de vir doar, venha pela primeira vez, é fundamental. Porque é demanda transfusional que precisa ser atendida em toda a rede hospitalar pública e privada. Já estão à venda os ingressos para o jogo da Superliga de Vôlei. A partida entre São Caetano e Vôlei Nestlé vai acontecer em janeiro aqui em Manaus. O repórter Ibrahim Ossami tem as informações. Os ingressos começariam originalmente a ser vendidos ontem, mas por conta de problemas técnicos, as vendas começaram hoje aqui na bilheteria da Arena Amadeu Teixeira. É sobre isso que eu vou conversar agora com o gerente de eventos da CEGEL, o André Galvão. André, então, a partir de hoje o torcedor já pode se dirigir aqui à bilheteria e adquirir seu ingresso. Isso, a partir de hoje o torcedor pode vir na bilheteria e adquirir seu ingresso ou também no site guichêweb.com e vir efetuar sua compra. Os ingressos aí variam então de 30 a 100 reais. Isso, é 30 reais a cadeira superior, né? 50 reais a cadeira inferior e 100 reais a área VIP. Lembrando que 1 quilo de alimento, estudante, idoso ou portador de necessidade especial para adquirir o ingresso nesse valor. André, muito obrigado pelas informações. A partida é no dia 7 de janeiro e as vendas estão acontecendo aqui na bilheteria da Arena Amadeu Teixeira, das 9 às 18 horas. Ibrahim Ossami para o repórter Amazonas. Salinho de coleira é tema de exposição no espaço Ecano Manauara Shopping. Veja como participar no próximo bloco.
agora uma dica para a criançada. O Parque Cidade da Criança traz apresentações de musicais infantis, além da presença do Papai Noel. Logo mais às 6 da tarde acontece o musical A Magia do Natal. Na quinta, também às 6 da tarde, é a vez do musical O Presente de Ariel. E na sexta tem oficina de criatividade, pintura facial, confecções de bolas de Natal e presépio vivo. O Parque Cidade da Criança está localizado na Avenida André Araújo, sem número, no bairro Aleixo, na zona centro-sul de Manaus. A entrada é gratuita. Ícone do Amazonas, o salinte coleira é uma das espécies mais ameaçadas de extinção do bioma amazônico. Para chamar a atenção desse fato, o Espaço de Cidadania Ambiental recebe a exposição fotográfica Salinte Coleira, 190 anos de história, até 30 de dezembro no Manauara Shopping. A exposição celebra os 192 anos da descoberta do salim de coleira para a ciência. Nela, o visitante pode conhecer o mundo natural do salim e as características que o tornam um primata tão especial. O biólogo e gerente de fauna do IPAAM, Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, explica que por ocorrer em apenas 3 municípios do estado, a espécie corre grave risco de extinção. E a importância para que essa espécie possa sobreviver nesses ambientes é que a população, a sociedade civil, está fazendo uma campanha para a criação de unidades de conservação que garantam a proteção da espécie. O objetivo da mostra fotográfica, que segue até 30 de dezembro, é despertar a população para a importância da conservação da espécie para o bioma em que ele vive. Tem um papel na cadeia alimentar, tanto ele é presa como predador, se alimenta de insetos, favorece o alimento dos outros animais, né, de frutos principalmente. Então, toda espécie tem a sua importância, né? E ele como uma espécie bandeira, né? Porque ele está aqui na nossa região em Manaus, é um símbolo, né, do Amazonas e para a Amazônia. O Espaço ECAM, coordenado pelo IPAAM, em parceria com a Vara Especializada do Meio Ambiente e Questões Agrárias, está localizado no piso G3 do Manauara Shopping. E nós ficamos por aqui. Para você, uma excelente noite e até amanhã.